Bom dia. Ei, onde vocês pensam que vão? Quem são vocês? A pergunta é, quem vocês são? Ué, nós somos palestinos, essa terra é nossa. Nós moramos aqui. E nós somos judeus, nós já moramos aqui e vamos morar aqui de novo. E se a gente não quiser? Salve, meus cavaleiros, Thiago aqui, sejam muito bem-vindos ao Impérios AD. Tem uma lei na física chamada de princípio da exclusão e que a ideia é muito simples. Dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço. E ninguém provou tanto essa lei durante as décadas quanto israelenses e palestinos. De um lado estão os judeus, que se consideram os verdadeiros herdeiros divinos da terra e que foram expulsos injustamente de um lugar conquistado pelos seus ancestrais. E do outro lado tem os palestinos que ao longo de séculos passaram a dominar a região e que agora se sentem donos da terra por direito. Então quando dois corpos bem diferentes tentam ocupar o mesmo lugar, coisas não muito boas acontecem. E por mais que a fé deles seja muito diferente uma da outra, na verdade o motivo pelo conflito vai muito além de religião. O combustível desse conflito é o mesmo combustível que inflamou todas as tretas da história da humanidade até os dias de hoje. Terra. Debaixo de guerra o Estado de Israel foi criado, e debaixo de guerra israelenses e palestinos vivem até hoje. Mas o início do caos começa aqui, Europa no final do século XIX, aqui, no Império Austro-Húngaro. O Império estava quebradaço, com umas 10 nações querendo independência e um movimento nacionalista bitolado tomando conta de todas elas. E no meio desse nacionalismo frenético surge ele, o macho alfa húngaro judeu, o mensageiro do caos na Terra Santa, o guardião semita, Theodor Herzl. Ele queria mudanças para o povo judeu. Nós, judeus, queremos ser aceitos e respeitados na Europa. Chega de antissemitismo. Nós também somos filhos de Deus. Mas a situação de vocês já melhorou tanto aqui. Vocês são praticamente europeus. Tá, mas já foi bem pior, vai. Então Herzl só vê uma saída para tantos maus tratos. A criação de um Estado judeu, mas não aqui. Aqui. E ele cria um conceito nacionalista que seria o norte dos judeus nessa jornada até lá. O sionismo. Mas no final do século XIX, quem mandava aqui no que hoje é a Palestina era o quase todo poderoso Império Otomano. O Império Otomano era muçulmano, por isso quase 90% da população que morava lá era muçulmana, os outros quase 10% eram cristãos e quase nenhum por cento era judeu. E o Império Otomano crescia, aumentava, dominava e prosperava até que... Toc, toc. Quem é? Durante a Primeira Guerra Mundial, os britânicos fizeram algumas promessas bem realistas em troca de alguns favores. Ei, judeus, a gente tá ligado nesse lance de sionismo que vocês estão doidos pra voltar pra casa. Então vocês ajudam a gente contra os otomanos e quando a gente vencer, a Palestina é de vocês, fechado? Prezado Hussein Ibn Ali al-Hashimi, se vocês se rebelarem contra os otomanos em Meca, nós vamos criar um estado novinho só para vocês na Palestina. Um ano antes disso tudo... Ei, franceses, a gente derrota os muçulmanos, eu fico com a Palestina e vocês com a Síria, ok? Os ingleses eram tão bons em promessas que prometeram a mesma coisa para eles, para os judeus e para os árabes. Não tinha como dar errado. Mas até que os ingleses cumpriram a promessa aos judeus na Declaração de Balfour. De apenas 3% da população palestina no final do século XIX, os judeus passaram a 30% nos anos 40. Nesse período, a região ficou sob domínio britânico, que tentou colocar a ordem na bagunça, criando regras bem diferentes para cada povo, que não ajudou nada nas tensões entre eles.
a Palestina ainda não era um país, e até hoje talvez ainda não seja um país. Depende para quem você pergunta. Não. Então aquela divisão entre cristãos, judeus e árabes fez surgir um censo nacionalista entre árabes que levou à grande revolta de 1936 contra os britânicos querendo independência. Senhor, encontramos esses árabes mimizentos querendo arrumar treta. O que devemos fazer? Matem todos. Com a ajuda de milícias judaicas, os britânicos trucidam os árabes em 1939. Agora os judeus estavam rindo à toa. Derrotaram os árabes, ajudaram os britânicos e iriam conquistar ainda mais terras, certo? Ei, judeus, temos uma boa notícia para vocês. A partir de agora, vamos unir vocês e os palestinos em um estado, vamos diminuir a quantidade de imigrantes judeus e vamos impedir que vocês comprem mais terras dos árabes. Tá? E qual é a boa notícia mesmo? Com a criação do Livro Branco em 1939, o Reino Unido esperava diminuir as tensões entre os judeus e palestinos, equilibrando suas populações, limitando as compras de terras pelos judeus e, por fim, criando um Estado independente para os dois povos coexistindo pacificamente. Isso não seria o máximo? É. Até o Reino Unido já teve seu momento de fantasia. Mas essa limitação toda deixou os judeus muito magoados. E para piorar ainda mais, a Segunda Guerra Mundial começa e para fugir do nazismo, milhares de judeus migram para a Palestina, aumentando ainda mais as tensões entre os dois povos. Mas como o mandato do Reino Unido no Oriente Médio já estava acabando mesmo, os britânicos de saco cheio resolvem entregar a Palestina e todas as tretas de presente para a recém-criada Nações Unidas, que dividiria o território entre palestinos e judeus e tiraria Jerusalém das mãos deles para evitar mais treta. Ok, senhores. Então a primeira coisa que precisamos fazer é dividir as fronteiras de forma bem clara e definida para não ter confusão. Alguém tem alguma sugestão? É, eu tenho, senhor. Eu acho que desse jeito aqui está bem claro, não acho? E o presidente da Assembleia Geral responsável por essa sétima maravilha da cartografia moderna foi ninguém menos que um brasileiro, Oswaldo Aranha. Mas é claro que mesmo esse labirinto não podia dar errado, afinal de contas a ONU tem o poder de unir as nações, certo? O Plano de Partilha de 1947 foi uma bosta mole que tanto judeus como árabes pisaram com tudo. Mas não tema. Se a situação entre judeus e israelenses já estava ruim, ela ia ficar muito pior. Mas algumas horas antes do Reino Unido sair oficialmente, os judeus declaram oficialmente a independência de Israel e criam o Estado de Israel em 14 de maio de 1948. Os árabes revoltados com essa divisão da ONU e ainda mais revoltados com a criação do novo Estado de Israel declaram guerra contra os israelenses e no dia seguinte a independência de Israel. Egito, Jordânia, Iraque, Síria, Líbano, Arábia Saudita e Iêmen. Mas contra todas as expectativas, Israel consegue levantar um exército impressionante e derrota a Liga Árabe na Guerra Árabe-Israelense de 1948. A derrota foi tão esmagadora para a Liga Árabe que depois desse período de conflitos e guerras passou a ser chamado pelos próprios palestinos de A Catástrofe. Eles assinam o armistício em 1949 e, no final das contas, Israel acabou ocupando ainda mais territórios do que a resolução original da ONU. 700 mil palestinos deixaram suas casas e começaram a buscar abrigo em outras regiões da Palestina, deixando os árabes amargando uma derrota e fazendo crescer um desejo de vingança que duraria 20 anos depois. Mas, como diz o ditado, a vingança é um prato que se come frio. Mas, no caso dos palestinos, eles comeram gelado. The tension in the Middle East over the Gulf of Aqaba blockade develops into full-scale war. Em 1967, de novo, uma coalizão de nações árabes invadem o território onde Israel ocupava na Palestina para acabar de uma vez por toda com os israelenses. E de novo, Israel lutaria sozinho. Mas o rolo compressor israelense estava sem freio. A Guerra dos Seis Dias foi uma derrota humilhante para os muçulmanos e uma vitória decisiva para os israelenses, que a partir de agora conquistariam ainda mais territórios. Da colina de Golã até a Península do Sinai, até Jerusalém,
era tudo de Israel agora. Israel tinha uma máquina de guerra que ninguém do mundo árabe parecia capaz de parar. Mas os muçulmanos tentaram de novo, e dessa vez no dia mais sagrado de Israel, o Yom Kippur. Com quase o dobro de soldados, o Egito, com o apoio da Síria, Iraque, Cuba e União Soviética, atacam Israel, que era apoiado pelos Estados Unidos. Mas no fim, e de novo, Israel tem os melhores resultados na guerra do Yom Kippur. Mas os ânimos começaram a melhorar a partir de 1979, com o acordo de paz entre Israel e Egito, com a mão do Tio Sam, é claro. Israel devolve a Península do Sinai para o Egito, e o Egito, em troca, reconhece oficialmente o Estado de Israel. Israel estava feliz, o Egito estava feliz, todo mundo estava feliz, até que ele chega. Yasser Arafat, ou Arafat. O desejo de vingança continuava aceso nos palestinos e nos muçulmanos, e ele levaria novamente a luta até Israel, em especial nos anos 70 e 80. Mas Israel contra-atacou violentamente e destruiu bases inteiras no Líbano. E para revidar esse ataque de Israel, grupos de guerrilheiros muçulmanos criaram Hezbollah, que é visto pelos próprios palestinos e muçulmanos como um grupo legítimo de luta contra Israel, mas na verdade é encarado como terroristas por boa parte do mundo ocidental e até pela Liga Árabe. E mesmo assim, Israel continuou expandindo seu território, criando comunidades judaicas na Cisjordânia e em Gaza, o que acabou causando uma série de revoltas da própria população, que ficou conhecida como as Intifadas. E nesse caos surge o Hamas, um grupo que queria a libertação dos palestinos, o fim de Israel, mas que era contra a Organização de Libertação da Palestina. As coisas começaram a mudar com negociações entre a OLP de Arafat e Israel, com uma mãozinha do Tio Sam novamente, o que levou ao Acordo de Oslo. Nesse acordo, a OLP reconhecia o Estado de Israel, e o Estado de Israel passaria a reconhecer a OLP como soberana da Palestina. Um ano depois, foi a vez da Jordânia aceitar a soberania de Israel. Mas a partir de 1995, o caos volta a reinar na localidade, na região. Só que a partir de 1995, o Hamas começou uma série de ataques contra civis israelenses, o que acabou gerando uma resposta agressiva de Israel, acabando assim um período de paz na região. E esses eventos levaram à segunda intifada, que acabou matando milhares de judeus e palestinos. E para proteger os judeus contra esses ataques do Hamas, o primeiro-ministro de Israel, Ariel Sharon, começa a criar um muro na Cisjordânia, que era onde ficavam essas comunidades judaicas. Mas os palestinos acabaram acusando os israelenses de invadir seu território na construção desse muro. Então, quando Arafat morre em 2005, o Hamas começa a controlar o governo palestino, aumentando ainda mais a tensão entre os dois povos. Nos últimos 15 anos, o Hamas lança foguetes e ataques pesados contra Israel. E Israel, por sua vez, responde violentamente aos ataques. E no meio de tudo isso, quem mais sofre é e sempre será o povo inocente. E enquanto muitos perdem hora discutindo quem é o culpado de tudo isso, quem começou esse conflito, o povo sofre, o povo morre. O povo não está esperando que alguém vá até lá e assuma a culpa pelos seus erros. O povo está esperando que alguém vá até lá e traga a paz que eles tanto sonham. É isso que eles querem. E no fim, é isso que todos nós queremos e ansiamos, onde quer que a gente esteja. E fechamos aqui, meus cavaleiros, e como sempre, muito obrigado por tudo, em especial aos meus cavaleiros apoiadores que investem e financiam o meu trabalho para que eu possa continuar produzindo conteúdo 100% original e com o máximo de qualidade possível que vocês tanto gostam. E se você quiser e puder apoiar o canal, é só clicar no izinho aí em cima ou no link na descrição e fazer um cadastro bem rápido e fácil. Então, de novo, muito obrigado por tudo, um grande abraço... Aí, agora a caneca. Quebrou o chifre. Então, de novo, muito obrigado por tudo. Um grande abraço, se cuida e adeus.